Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro, dos campeonatos que estão em curso. Domingaço de outubro, dia 3 de outubro, 23ª rodada do Campeonato Brasileiro de 2021. Tivemos 4 jogos no sábado e neste domingo teremos mais 4 jogos. 2 jogos, como o clube sabe. Não terão, por causa daquele imbróglio lá dos clubes que assinaram, cai negócio de torcida, pá, todo mundo já sabe aí, não precisa ficar falando. Então são 8 jogos. E tivemos, às 4 horas da tarde, abrindo aí os trabalhos, né, nesse domingo, a rodada, deste domingo, tivemos 2 jogos, 4 horas da tarde. Bom, tivemos Chapecoense 1, São Paulo 1. Chapecoense empatando em casa com São Paulo. Eu colocava o São Paulo como favorito, mas está difícil colocar o São Paulo como favorito contra qualquer um. Tá complicado para o São Paulo. São Paulo vai conseguir a proeza de ter 15 times classificados para a Libertadores Sul-Americana e ele ser o 16º. Porra, incrível, cara. E o outro jogo foi entre o Flamengo e Atlético Paranaense. É o jogo que a gente vai fazer a nossa resenha. Placar do jogo, Flamengo 3, com o time principal. E o Atlético Paranaense 0, com o time praticamente reserva. Poupou um monte, sistema defensivo, meio de campo, ataque. Bom, deve ter tido os seus motivos. Mas o Flamengo não tem nada a ver com isso. Foi lá e ganhou de 3-0. Bom, então, eu já peço a você, meu amigo torcedor brasileiro, que acompanha o canal Resenha com Magalhães, você, meu amigo torcedor do Flamengo e do Atlético Paranaense, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque seus comentários, entre no nosso WhatsApp, que é o 022-99-2254-1512, que está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time, só para lembrar, para falar de futebol, né? Para falar de política e nem de religião. E se você gostar do canal e quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através do Pix, que é o número do WhatsApp, através do Superchat, quando estivermos fazendo lives, e através do clube de membros. Você se tornando um membro do canal, você pode ser convidado a participar de uma live com seu amigo Magalhães. Então vamos lá, galera, para falar desse jogo, Flamengo 3, Atlético Paranaense 0. Bom, a primeira coisa de cara, que todo mundo pergunta, por que será que o Atlético Paranaense poupou? Bom, eu não vou fazer aquele questionamento que, para mim, é até justificável o questionamento que o Roger Flores fez na transmissão. Mas seria completamente descabido, se esse fosse o motivo. Lógico que não era. Roger Flores falou, pô, será que o Atlético Paranaense poupou para não mostrar cartas para o Flamengo, já que terá jogos das semifinais da Copa do Brasil, mostrar cartas para o Flamengo? O Roger está de sacanagem. O Atlético Paranaense vai esconder o quê do Flamengo? É igual o Flamengo, vai esconder o quê do Atlético Paranaense? Ah, não, vou botar as reservas para o Atlético Paranaense não saber como o Flamengo joga. Ah, o Atlético Paranaense vai botar as reservas para não saber como é que ele joga. Porra, não tem a menor lógica. Tá? Não tem a menor lógica. Até porque o jogo do Atlético Paranaense com o Flamengo é no dia 20. Até lá, o Atlético Paranaense joga contra o Atlético Goianiense, contra o Bahia, contra o Chapecoense, contra o Fluminense. Tem 4 jogos, até jogar contra o Flamengo. Então não tem a menor lógica o que o Roger falou, tá? Mas ele falou de cara, eu não ia falar isso, óbvio. Bom, aí tem mais 2 situações. Primeira situação, o time do Atlético Paranaense desgastado. O Atlético Paranaense teve, ó, vamos lá. Na quinta-feira passada, dia 23, jogou contra o Peñarol fora de casa. Depois jogou no domingo contra o Grêmio.
Aí jogou de novo em casa contra o Peñarol e hoje joga. Ou seja, teve duas semanas cheias, sem intervalo. Sem intervalo. É desgaste. Que é uma coisa bem plausível. Então, para mim, um desgaste é uma coisa bem plausível. Que o Atlético Paranaense não tem um elenco pomposo, recheado. Então, tem que poupar os principais jogadores. Então, isso seria legal. Aí a torcida e muitos vão falar, pô, mas vai poupar contra o Flamengo? Bicho, olha só. Vamos lá. Vamos aqui para a classificação. O campeonato que o Atlético Paranaense está disputando é o mesmo do Flamengo? O Atlético Paranaense está disputando o título? Não, o Atlético Paranaense não está disputando o título. O campeonato do Atlético Paranaense é para ficar entre os times que estarão classificados para Libertadores. Porém, o Atlético Paranaense tem uma grande chance de estar na Libertadores pela final da Sul-Americana, que tem um jogo. Não vai ganhar o título. E está ali numa posição que o Atlético Paranaense, eu acredito que vai se classificar. Sendo G8, G9, se for G8, vai entrar. Eu acredito que o Atlético Paranaense entre. Apesar que vai ter uma briga ali muito grande com Fluminense, Internacional, Corinthians, Bragantino, não vai ser uma vida fácil, não é fácil para o Atlético Paranaense. Internacional vem crescendo de produção, o Corinthians muito, o Bragantino está lá em cima, o Fortaleza. Então eu acredito que o Atlético Paranaense possa não. É esse o campeonato. Mas vê também uma possibilidade do confronto contra o Bragantino. Beleza? E tem um outro detalhe que meu amigo torcedor, principalmente do Atlético Paranaense, que eu vou ser franco. Se eu fosse treinador, e eu sei que muitos treinadores fazem isso, o que que eu iria fazer, meu amigo torcedor do Furacão? A torcida provavelmente não ia gostar, mas eu ia fazer o seguinte. Vamos lá, me classifiquei na final contra o Peñarol. Me classifiquei. Aí eu olho. Meus cinco jogos até jogar contra o Flamengo pela semifinal. Eu tenho Flamengo, Atlético Goianiense, Bahia, Chapecoense e Fluminense. Eu tenho cinco jogos até jogar contra o Flamengo pela semifinal. Desses cinco jogos, qual é o mais difícil que eu tenho? O mais difícil que eu tenho é contra o Flamengo lá no Maracanã. Aí eu vou olhar. Jogar contra o Atlético Goianiense fora de casa é mais fácil ou mais difícil do que jogar contra o Flamengo? É menos complicado. É mais difícil você jogar contra o Flamengo no Maracanã. Então, eu jogar contra o Atlético Goianiense fora de casa, eu tenho mais probabilidade de ganhar. Não é que o Atlético Paranaense, se tivesse com o time completo, não poderia ganhar do Flamengo. Mas seria mais complicado ganhar do Flamengo no Maracanã do que do Atlético Goianiense, apesar de ser estilos completamente diferentes. Eu jogando em casa contra o Bahia, tenho chance de fazer 3 pontos? Tenho. Jogando fora de casa contra a Chapecoense, eu tenho chance de fazer 3 pontos? Tenho. Jogando em casa contra o Fluminense, eu tenho chance de fazer 3 pontos? Tenho. Bom, desses 5 jogos até o Flamengo, o jogo que eu tenho, vou ter mais dificuldade e talvez uma chance menor de fazer 3 pontos é justamente contra o Flamengo. Então é contra o Flamengo que eu vou poupar. Era isso que eu ia pensar. A torcida pode não concordar, mas era isso que eu ia pensar. Isso que eu ia pensar. Eu não ia poupar contra o Atlético Goianiense. Eu não ia poupar contra a Chapecoense. Contra a Chapecoense eu ia querer fazer 3 pontos. Se eu sou treinador, se eu tivesse que poupar, eu não ia poupar com um time que eu sei que tem uma capacidade, tem um elenco, tem... vai me causar mais dificuldade. Eu ia poupar justamente com o time mais forte. Não com o time mais fraco. Com o time mais fraco, eu ia com o meu time forte para poder ganhar os 3 pontos. Porque aí eu poupo contra o time mais fraco e não faço os 3 pontos. Para recuperar depois é mais complicado. Então, esse seria o meu pensamento. Eu acredito que o Atlético Paranaense pensou isso. Bom, vamos poupar logo contra o Flamengo. Para quando o Atlético Goianiense a gente ir com todo mundo em dia. Contra o Bahia e com todo mundo em dia. Contra a Chapecoense e com todo mundo em dia. De repente, contra a Chapecoense, eu posso até poupar um pouquinho.
Ou posso poupar contra o Fluminense em casa, que é o jogo antes do Flamengo. Então esse é o jogo para poupar. Então, irmão, eu, na minha análise aqui, meu amigo torcedor do Furacão, eu não vi nada demais, tá? Eu iria pensar dessa maneira, eu acredito que deva ter sido dessa maneira. Não foi da maneira que o Roger Flores falou, é óbvio que não é. Até porque o Lazzaroni falou isso, e seria completamente insano fazer isso que o Roger falou. Então, Flamengo foi para lá, foi pro jogo, seu time principal, embalado pela classificação na final. Começa o jogo com intensidade muito grande, empolgado. Com 5 minutos já estava 1-0, com 10 minutos já estava 2-0. E o Atlético Paranaense não tinha visto a cor da bola, os jogadores batendo cabeça, um time desentrosado pegando com o time encaixado. 10 minutos, 2-0. Continuou o jogo, o Andrés Pereira jogando muita bola, o moleque ali jogando muita bola. O Atlético ficou um tempo inteiro, até mais ou menos uns 40 minutos, correndo atrás do Flamengo. Flamengo tocando a bola para um lado, tocando para o outro, tocando para um lado, tocando para o outro. E o Atlético Paranaense correndo atrás. Isso cansa, filho. No final do jogo, ih, rapaz, ó. Muito tempo que eu não escuto. Uma cigarra, ó. Ó, maneiro. Cigarra, muito tempo que eu não escuto. A cigarra vai aparecer, o som. Bom, aí, no finalzinho do primeiro tempo, o Flamengo deu uma tirada de pé um pouco. O Atlético Paranaense foi para cima, criou algumas oportunidades e teve o lance do pênalti. Diego Alves fez algumas defesas. O time, qualquer time que jogar com o Flamengo, se quiser agredir um pouquinho o Flamengo, vai conseguir e vai criar algumas oportunidades, qualquer time. Porque o Flamengo dá essa brecha. É o estilo de jogo do Flamengo. Ele vai dar essa brecha. E se o cara acertar um bom chute, acertar um bom, encaixar um bom lance, pode fazer um gol. Porque o Flamengo dá essa brecha. O time do Flamengo é um time que joga e deixa jogar. O time do Flamengo não é um time que amarra o jogo. Ele não amarra o jogo. Então, se o time tiver um pouquinho de ousadia, de querer correr o risco, vai conseguir. E o Atlético Paranaense, no final do primeiro tempo, resolveu jogar um pouquinho e correr o risco. Foi para cima, teve o pênalti, que foi pênalti, mas aí não foi dado o pênalti, porque estava impedido, estava um pouquinho na frente, sem problema nenhum, se não tivesse, seria pênalti. E o Atlético Paranaense sentiu que poderia diminuir, porque teve algumas oportunidades, criou algumas oportunidades, e foi para dentro, correu esse risco. Poderia se dar bem, como poderia se dar mal. Todo mundo que arrisca, ele pode. Ele tem 50% de chance. Se dá bem ou se dá mal. O Atlético Paranaense arriscou. Quase que se dá bem. Mas se deu mal. Porque num contra-ataque muito rápido. E o Flamengo é mortal no contra-ataque. Mortal. Porque os jogadores são muito inteligentes. Não tem dificuldade de domínio de bola. Então, toca com muita inteligência, além de ter um entrosamento. Então o Flamengo sai de primeira. E se você pegou os contra-ataques do Flamengo, é tudo de primeira. O Flamengo foi o terceiro. Primeiro gol, Andrés Pereira na jogada, chuta, bate na trave, sobe para o Everton Ribeiro. Segunda, um gol que o Flamengo vem fazendo o tempo inteiro. O tempo inteiro e o nego não consegue marcar. O Gabigol cai para o lado direito, abre. Bruno Henrique entra de facão, joga para dentro da área e pega o Bruno Henrique de frente. O Flamengo já fez uns 200 gols dessa maneira e vai continuar fazendo. Porque não é fácil marcar o Gabigol e muito menos o Bruno Henrique, que é mais rápido do que ele. Então o Flamengo fez 2-0 e no final do primeiro tempo, no finalzinho do último lance, fez 3-0. Definiu o placar? A princípio sim, mas a gente já viu acontecer de tudo. Quem não lembra, a molecada mais nova teve um jogo em São Paulo, Palmeiras e Vasco, que o Vasco foi campeão. O Palmeiras, se não estiver enganado, desceu o 1-0, ganhando de 3-0 do Vasco. Terminou o jogo 4-3. Se não estiver enganado, o 5-4, a porra assim. O Vasco virou. Muito bom. Tudo bem. Era um outro tempo, era outros jogadores. O Vasco tinha o Romário, tinha o Juninho. Porra, que era um cracaço, mas futebol é futebol. Aí vai pro segundo tempo. Segundo tempo muda um pouco. Bruno Henrique sai, entra. O Kennedy, o Flamengo desacelera completamente.
O Atlético Paranaense entra mais ligado, tenta alguma coisa, vê que o Flamengo não está pressionando. O Flamengo deu uma desarrumada, com concentração. O Flamengo entrou o segundo tempo muito mais para passar o tempo e terminar o jogo. Essa foi a verdade. Então, o Atlético Paranaense deu uma crescida, criou algumas oportunidades ali. O Flamengo, de vez em quando, segurava a bola, tocava a bola, criava algumas oportunidades, mas o jogo foi morno. Depois começou a chover muito. Aí começou a dificultar também o jogo para o Atlético Paranaense e para o Flamengo. Mas foi um segundo tempo que não teve o ritmo do primeiro, principalmente porque o Flamengo queria mais passar o tempo. O Atlético Paranaense também estava jogando muito daquela com o time reserva. Já entrou outros jogadores, entraram garotos com 17, com 18, 19 anos. Não queria mais tomar gol. O Flamengo mudou também seu time, criou algumas outras oportunidades ali, que poderia até ter feito um quarto. O Atlético Paranaense criou uma outra situação ali, uma bola na área, uma situação, um chute que poderia ter feito gol. Mas foi um segundo tempo muito mais de manutenção de resultado do que de ampliação de resultado por parte do Flamengo. Então, o jogo foi no primeiro tempo. O segundo tempo foi um jogo bem mais cadenciado por causa da chuva. Até o Corinthians também atacava, mas não queria correr aquele risco que correu no final do primeiro tempo, que acabou tomando contra-ataque. Isso assusta. Então foi num banho-maria ali, poderia fazer um gol, a gente faz um gol legal, diminui o placar, mas também não vamos tomar o quarto. E ficou aquele jogo de cerca Lourenço, de compadre, e terminou o jogo 3-0. Placar justo pelo que aconteceu no primeiro tempo. No primeiro tempo, quando teve realmente o jogo, o Flamengo jogou mais, até o Corinthians jogou uns 5 minutos do final do primeiro tempo. O restante do segundo tempo foi mais banho-maria, lógico, criou oportunidades aqui, oportunidade ali, mas o jogo foi completamente outro, um jogo mais de manutenção de resultado, tanto para um lado quanto para o outro. Então, Flamengo, 3-0, os 3 gols no primeiro tempo. Com isso, o Flamengo sobe até esse momento da gravação, porque o Palmeiras ainda vai jogar, tá? Quando o Palmeiras entrar em campo, o Palmeiras passa o Flamengo, tá? Quando o Palmeiras entrar em campo, o Palmeiras passa o Flamengo. O jogo do Palmeiras, eu acho que deixa eu ver aqui o horário. Eu estou gravando agora, são 6h15, está começando agora. Está começando exatamente agora. Quando apitar o juiz, o Palmeiras passa o Flamengo na classificação, ele com um ponto. Então o Palmeiras, começando o jogo, vai estar com 39 pontos. Vai estar o Palmeiras na segunda colocação e o Flamengo na terceira. O Flamengo retoma, passa de novo o Fortaleza, porque perdeu. Só que o Flamengo tem aí 2 jogos a menos que o Atlético Mineiro, 2 jogos a menos do que o Palmeiras, 3 jogos a menos do que o Fortaleza, 2 jogos a menos do que o Bragantino, 3 jogos a menos do que o Corinthians, ou seja, da galera de cima, o Flamengo é o que tem 2 jogos a menos. Então ainda pode diminuir um pouquinho aí essa situação em relação ao Atlético Mineiro. Não é fácil, o Flamengo fazendo 6 pontos, vai ali a 44 pontos, fica a 5 do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro só depende dele. Mas o Flamengo já virou outros campeonatos com uma margem muito grande. Agora é aguardar, esperar aí para ver o que acontece. O Flamengo tem que fazer a parte dele, ganhando para seguir na cola aí do Atlético Mineiro. E o Atlético Paranaense fica na 9ª colocação, com 22 jogos, um julgamento, que é justamente contra o Flamengo, na 9ª colocação. Bom, o problema do Atlético Paranaense, em relação à classificação da Libertadores, é que os times que estão acima vêm jogando bem, fazendo ponto. Vamos lá. O Fluminense, nos últimos 5 jogos, ganhou 3 e empatou 2. O Internacional vinha de 8 jogos sem perder. Perdeu agora para o Atlético Mineiro, mas foi um jogo parelho. O Corinthians vem de uma sequência sem perder. Tudo bem, tem 4 empates e 1 vitória. Mas vem crescendo. O Bragantino dá uma oscilada ali, empata, perde, precisa ganhar. É o adversário do Atlético Paranaense, mas está
com 34 pontos. Não é a diferença muito grande. Porém, a dificuldade que eu estou falando do Atlético Paranaense é porque os times que estão acima não são times que estão lá por acaso. Não são times que estão por acaso. Então, essa classificação do Atlético Paranaense pelo Campeonato Brasileiro para Libertadores é possível, mas não é fácil. Vai ter que correr atrás. Vai ter que brigar para conseguir. Mas tem time para isso. Mas talvez pelo fato de estar ali na final da Sul-Americana, tenha essa esperança de um jogo conseguir essa classificação. Então, placar para mim justo pelo que foi o jogo. Flamengo 3, Atlético Paranaense 0. Um abraço, até mais. Valeu, fui. Tchau.